as trombetas, ouçam o alarido, é chegada a minha presença no arraial. Profetas, anunciem com autoridade, é tempo de restauração. Assumam seus lugares, sacerdotes. Sangrem os seus pés, sangrem os seus ombros. Dispostos, rasguem os corações e responda a minha ordem. Eu desejo estar no meio do meu povo. Eu desejo estar no meio do meu povo. Eu desejo estar no meio do meu povo. Voltem os olhos para mim. Palcos, montes, templos ou lugares não serão suficientes.
original de uma igreja que não se importa com aquilo que é comercial, de uma igreja que não se importa se a canção faz sentido, mas de uma igreja que se importa em adorar aquele que é, aquele que para sempre será.